Oi, gente linda, tudo bem com vocês, meus amores? Como é que vocês estão? Vocês estão, beleza? Brasil para tudo, segura essa audiência. No vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês uma loja, menina, que é sucesso, tenho certeza que vocês vão amar. Aqui, gente, eles vendem lingeries a partir de 10 reais, Brasil, é isso mesmo, Brasil, 10 reais. Tem vários conjuntinhos lindos a partir de 10 reais. Mas antes de eu mostrar a loja pra vocês, já vou mostrar o cartãozinho contendo todas as informações, beleza? Bom, meus amores, esse aqui é o cartãozinho da loja. Aqui no cartãozinho tem todas as informações. A loja se chama Mireille Modas Íntima. Aqui tem o WhatsApp deles, tem o Instagram. Já segue a loja lá pra vocês estarem sempre por dentro das novidades. Vocês podem estar usando as fotinhas com as modelos pra vocês estarem revendendo aí na sua cidade. Eles ficam aqui no Shopping Tupã, Box TB08. Oi, Alexandra, olá, tudo bem? Tudo bem. Tudo ótimo. Vamos apresentar a loja pro pessoal? Vamos sim. Bom, aqui temos o quê? Temos lingeries a partir de 10 reais, é isso mesmo? 10 reais do P ao GG. Ó, são produtos muito bons. Uhum. De qualidade, tem do. Qual tecido que é essa calcinha aqui? Poliéster. Poliéster, ótimo. Aí vai do P ao GG. Do P ao GG. Cores. Ai, bacana. Olha só, pessoal. É de bojo, né? Sim. Olha que lindo, gente. Só 10 reais. Ó, tem vários modelinhos. Esse aqui é rendado. Esse aqui já não tem rendado, já não tem renda. Olha esse, que lindo, gente. Só 10 reais. Olha o branquinho. Todo branquinho. Tem bastante variedades aqui, tá bom? De conjuntinhos a 10 reais. O que mais, Alessandra? Os outros conjuntos a gente tem o TLGG, que sai 17 reais no atacado. Uhum. São bastante modelinhos legais. Ai, que lindo. Quanto? 17 reais no atacado? 17 reais no atacado. Olha o bojo dele. O tamanho P e o M, eles vêm com bojo reforçado. É bojo bolha, né? Esses Isso. bojo é bom. Eu gosto dele. E tem um GG, são reforçados na alça. Deixa eu ver. A alça deles é mais grossa. Ai, bacana. O GG sai o mesmo valor? 17 reais. Só o tamanho 50 que sai a 20 reais. Você tem... Ah, Até olha o tamanho que bacana. 50. Aí tem variedade de cores. Certo. Aí os tamanhos 50, 20 reais. 20 reais. O restante todos 17 reais. Tá. Ó, vou mostrar pra vocês alguns modelinhos que tem aqui na loja. Mas, se vocês chamarem eles no WhatsApp, eles vão mandar pra vocês o catálogo, tá bom? Com todas as peças que eles têm disponíveis. Então, já chama no WhatsApp, tá bom? Fala que está indo através do meu canal. Beleza, pessoal? E também segue o Instagram, pra vocês estarem sempre por dentro das novidades. Ai, gente, olha esse, que lindo! Eu amo essa cor aqui, deixa eu focar pra vocês verem. Não quer focar? Olha que linda essa cor, gente. Maravilhoso. Vários modelinhos lindíssimos, tá? E essa parte aqui, amiga? Esses aqui saem o mesmo valor? Todos 17 reais. Esses também saem 17? Qualquer um. Ó, esse tem aquele trançado, né? Aqui na frente. Olha bem que lindo, gente. Olha esse. Ó. Nossa, amei. Olha esse bordô. Olha esse, que lindo. Ai, amei. Nossa. P ao GG. Variedade P ao GG. Tem também esse aqui que é bom pra usar com vestido, né? Ah, ele vem calcinha. Ah, é? Bacana. Gostei. Gostei, olha só, amarelinho, pretinho, tem bastante variedades. Esses aqui também? Qualquer um. Qualquer um, ó. E as calcinhas? As calcinhas, elas estão saindo a 6 reais no atacado. Essas aqui, ó, fio duplo. Aham. Uhum. Tem tanguinha. Top. Ó, essa aqui show. Olha que gracinha. Tem variedade de cores, ó. Bastante variedade, né? Isso, e também tem a sem costura. Ai, bacana. Essa é confortável, fio, né? É. Legal. Variedade de cores também. Também tem no algodão, que sai a 5 reais no atacado. Algodão sai mais em conta. Ó, essas aqui também. 5 reais no atacado. Fio. Bacana, gostei. E tem aquele ali, é o conjuntinho? Como aquele é que é? Que eu te mostrei. Ah, tá. E aquele ali? É mesmo. A mesma coisa? É. Ai, maravilha. Então,
Vamos passar algumas informações pro pessoal? Como que funciona as formas de pagamento? A gente aceitamos cartão, mas no cartão tem acréscimo, 5% no débito e 10% no crédito. Tá certo. Aí a gente parcela até acima de R$300 em duas vezes. Parcela? Que maravilha! Quais são os dias e horários de funcionamento da loja? A gente trabalha aqui de segunda a sábado, das 5 da manhã até 1 hora da tarde. Certo. E como é a forma de envio? Envio a gente envia pelo correio ou ônibus de excursão. A partir de quantas peças? R$300 o mínimo na compra. Certo. E o frete por conta do cliente. A gente tem um grupo de WhatsApp que sempre quando chega mercadoria nova na loja a gente está postando para atualizar vocês. Certo, a gente vai deixar o link do grupo na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? E é isso aí, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, clica no gostei, se inscreva no canal e vem pra cá, menina. Peças a 10 reais. Que loucura, menina. Essa loja é um sucesso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.